Aí galera do canal, hoje o vídeo de hoje é mostrando essa linda Scania, só não sei o ano, né? Sei que é bacana. Fazer aqui uma lembrança dela aqui. É 113 com H aqui, mas não sei como é que pronuncia o nome dela. Conheço, né? Você que conhece aí esses caminhão, você coloca no comentário como é que se chama ela, né? Sei que ela é linda, né? Eu acho que, se não me engano, é 6 eixos, né? Eu acho que é 6 eixos. Não entendo muito de caminhão não, vocês comentam aí, tá? E a bichona aqui tá transformada em um pipa, gente, ó. Já pensou quantos mil litros não leva? E ela é da firma de asfalto, hein? Trabalha fazendo os asfaltos aí do Ceará, acho que não sei se do Brasil e do mundo, não sei se é só aqui no Ceará. E que a bicha é show, viu? Essa lembrança aqui, né? Que é difícil cabe encontrar aqui na minha cidade um carro desse porte, né? Então tô guardando aqui essa lembrança aqui. Que vocês comentem aí, né? Porque aqui atrás é 3 eixos, né? Vai seguindo aqui pra frente. Devagarzinho aqui temos mais 2, né? 2 eixos aqui. 3, 4, 6. E o da frente acho que também conta com eixo, né, gente? Então, lindo, olha o tanque da bichinha aqui, ó. Já pensou quanto litro de diesel não pega? Só pra gente que tem mesmo, viu? Só a gente que pode. 6 eixos, né, gente? Se eu não tô enganado. Só pra quem pode. Então, comente aí o que você achou dessa Scania Zona aí. Eu tô achando ela muito linda, né? Ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Um abração pra todos que já faz parte do canal e o que vão fazer agora, a partir de agora.